Estamos aqui hoje no Teatro Municipal com a final do EDVD Fashion 2010 rumo ao Rio de Janeiro. Estamos aqui fazendo um ensaio, daqui a pouco tudo vai começar a acontecer. O pessoal já está lá na frente do teatro, está tudo lotado. E confira aí o que vai rolar aqui no EDVD Fashion 2010 rumo ao Rio de Janeiro. Confira aí o making of e todo o evento em si. Essa é uma das competidoras, a Fernanda. Né, Fernanda? E aí? Como é que tá esse coração nesse momento de final? Tô muito nervosa. Não quero nem ver a hora que eu subi naquele palco. Tô muito nervosa, não tem nem palavras. Gente, ó, e confira tudo que vai acontecer aqui nos bastidores do EDVD Fashion 2010 rumo ao Rio de Janeiro. Mais uma finalista do EDVD Fashion 2010 no Rio. E aí, Bia, como é que tá esse coração nesse momento? Tá mil, nossa, tô tremendo já e, nossa, muita ansiedade. E espero que tudo dê certo e vai ser muito legal. Legal. Espero. Confira aí. Eles estão se aprontando, daqui a pouco eles vão se apresentar lá no palco. Antes da apresentação, eles vão fazer uma apresentação antes do concurso. E estamos aqui com o Lucas, né? Ô Lucas! Opa. O Lucas é um dos dançarinos da primeira impressão, né? E aí, Lucas, como é que tá esse preparativo, esse convite? Como é que vocês receberam da equipe? Estamos contentes por ter recebido o convite de vocês para estarmos dançando aí, fazendo a abertura do evento. E estamos preparando aqui para fazer uma bela apresentação. Essa festa maravilhosa, o final do concurso do EDVD Fashion 2010 com o Rio. Show him what I got. Oh, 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 o
poker face, poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. A ganhadora do desfile do EDVD 2009, Lídia Guzzoni. Let's do it, let's do it, let's do it.